Qual é, viado? A conta do banco do amigo é o CNPJ ou o dinheiro isso aí? São o seu CPF ou o dinheiro do banco, viado? As ideias dele, viado, tá querendo me explanar, Rui, tem mais se fuder, seu louco. Até fugiu. As ideias do Rui, Aquilo ali é o seu CPF ou o dinheiro da conta, viado? Tem tudo isso não, viado. Tu quer o CPF, viado. Viado, tá ao vivo, viado. Pega a tua visão aí, bagulho. Tá ao vivo, tem um monte de pessoa vendo isso Cara, aí. tomei um susto, viado. Tá louco, viado. Esse aqui era o CPF dele, quando eu fui ver, saldo da conta. É mentira, rapaziada.